pessoal, sou eu, o Mickey. Ei, queres vir à minha casa, amigo? Ora, muito bem. Vamos lá. Ah, quase me esquecia. Para a casa aparecer, nós vamos ter de dizer as palavras mágicas. Miska, Muska, Mickey Mouse. Repete comigo. Miska, Muska, Mickey Mouse. Olha para mim, eu vou voltar. A tua espera. Deixa eu passar. Lança, eu vou fazer. Vamos. Não pode faltar. Ok, caramba, estou aqui mais.
Ela. Não é para casa, não é para casa. Deixa? Opa. Ele está se sentar direito. Não. Vai. Opa. Um, dois. Assim que eu fico. Madrinha! Leda! Olha, dá uma pipoca, a madrinha. Quer ficar melhor, amiga? Neste aniversário, estou a usar imenso embalagens secadas. Vou reutilizá-las. As embalagens que vêm com os tomatinhos e assim, com a fruta. Os frascos de papa de bebê. Acordei cedo para fazer torres. Toda contente.